Vou e martelo reconquistar o que eu perdi. Salve, salve meus amores, começa agora mais um som dos inscritos e não esqueça de estar chaveando no like, para estar recebendo mais vídeos como este, e roda logo o vídeo. E olha só o que temos aqui, 20 SDS 2.4K, o bichinho é tão bruto que tem até coleira. Muito mais que um produto. Miojinho, laje 3 minutinhos na panela fica pronto, e vá ser feliz, e vamos pra esse projetinho chave, deste Sandero, com alto-falantes invertidos, lá do sul do Brasil. Se eu tivesse parado, desistido no meio do caminho, quando a chuva escorria na telha e a mesa mais farta era do vizinho. Quantas vezes me senti sozinho, tanto faz se minha mãe já chorou, se o sorriso dela tá tão lindo, é que hoje eu posso te dar um abraço mais puro, um carro vestido. E se fosse por quem já falou, que trocou o revólver no amor, quis cantar rap e não quis estudar. Agora é champinave rebaixada, descendo a baixada, sente acelerada. Que se diz? Um dia eu vi Coisa fina, senhores, e vamos pra esse projetinho residencial de milhões, com 4 Eros e 4 corneta, e pra sapecar tudo tem até fonte da usina e módulos Taramps. Muito chulouco, e vamos pra esses dos Wolfers Rex, na caixa azul dando aquela pancadinha seca. Gavetinha cobiçada. Poderia faltar aquele projetinho custo-benefício, com um Twitter na faixa dos 50 a 80 reais e um mediozinho chavoso por volta dos 70 moluscos com aquela caixa zero custo, chuto por baixo, um projetinho de 150 bolsominions. Vem de mal aberta, vem de mal aberta. Já dá pra brincar, e vamos pra esse projetinho de mala, com 4 corneta e 2 subs provavelmente, é subwoofer tripom. Tira os dentes, tem uns cara carente, que não tem os de verdade, só quer sapiar. Os caminhados. Batendo bonito esse projetinho, que lembra tanto os de Goiânia e também do Sul, e ainda não acabou, relaxa esse pai que ainda tem esse protinho com 2 bombeiro grade atrás do banco invertido pra frente, jamais visto. O que a gente sente tá em cima de qualquer suspeita, a gente está bem, não chateia nessa aplicação perfeita. O que a gente sente, mas não deve pra ninguém, deixa nós respeitar. Respeite o professor do menino.
pensou nisso antes. E vamos para esse projetinho de um inscrito do Paraguai com 2 subs MTX. That's that like a boom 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 boom. Nossos hermanos não brincam em serviço. Voltando pro nosso BR, tem esse goleta G4 com essa caixa que eu não sei qual cor. Parece um verde ou um azul. Talvez eu seja daltônico. Esquece, só roda o vídeo. Eu tô nem aí pro compromisso e você mulher guerreira. Quem me conduziu ao pódio é vacilação. Deixa pra lá pra rolar no Djavan. Ele na mordida da programação. Vamos brincar de amor. Infelizmente, na melhor parte da música ele parou de gravar. Mas ó, projetinho tá chave do bagulho. E vamos agora pra esse JBL Tornado 4000, botando os vizinhos pra acordar mais cedo. Assim, aqui olha, o grave. Seu som, Matheus, parece um som reciclável. Tá, mas quero ver você lutar contra o rei Bravote, seu cagão. Aí o grave pra tu. E esse mesmo inscrito também mandou o vídeo do Bravox Raive. Dá até pra fazer aquele leve comparativo entre os dois. Assassino, rei de mama aberta, ao som do violino. Vê que o Tornado Rave é melhor. Aqui o grave, aqui o grave. Pode soltar.